Do YouTube, tudo bem? Meu Corsa hatch tá fazendo um barulho toda vez que eu ligo ele. E conforme eu vou andando, esse barulho passa. Eu vou gravar aqui agora o barulho que ele tá fazendo. Se alguém souber o que pode ser, falaram que pode ser o rolamento da bomba d'água, né? Eu tô com medo de ser um motor. Se alguém souber do que se trata e puder comentar aí pra mim, por gentileza. Eu vou ligar ele aqui agora. Vamos lá. Vamos ver se ele vai fazer o barulho agora. Tá ouvindo esse barulho? Ó, agora ele parou. Mas toda hora ele faz, toda hora. De fundo dá pra ouvir ele bem de leve. Aí conforme eu vou andando, conforme eu ando com ele, eu acho que ele esquenta, não sei, o barulho para. Fica igual tá aqui agora, ó, sem barulho, só o barulho do motor funcionando normal, né? Só que tem vezes que ele faz o barulho parecendo que tem alguma coisa batendo, um ferro batendo, não sei. Se alguém souber aí, por favor, me ajude.